Demorou. Então, Calavrox na voz. Batalha de Vidro número 11, terceira batalha desse domingo abençoado. Tamo junto. Um, dois, três. Beatbox Nacional. Vai, Calavrox. Aqui, não tô sabendo. Tô counterando, você não entende, cara. Vou ter que pegar meu violão aqui pra counterar você também. Fala que você beat é bom. Counterado aí, Fox, beatbox, assim. Calavrox. Despacito, hijo mío. Vou fazer
fazer uma altar e chorar agora, fazer uma altar. Chorando, né, Maltari? Confesso mesmo, você tá chorando, né? Pode falar. Tempo! Que batalha, rapaziada! Que batalha! Pelo amor de Deus! Muito, muito, muito fogo no milho, mano! Muito fogo no milho, meu Deus, rapaziada! O Gustavinho chorou ali, Samplus. Vamos fazer pra ligar. Batalha muito boa, parabéns, Calavrox. Parabéns, Samplus. Mandaram muito. Na moral, por favor. Zonarinho, abra essa linda votação. Atenção, resultado. Calavrox com 3 votos e Samplus com 10. Então, quem passa para a próxima fase é nosso mano Samplus. Muito barulho aí, rapaziada. Muito milho no chat. Parabéns, Calavrox. Mandou muito bem, irmão. Na moral, satisfação tê-lo aqui novamente. Me dá